Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Não é Nicole, esse é meu irmão? Pessoal, hoje nós temos que gravar um dia da gente comendo pastel. Vai chegar mais gente, seus pais estão fritando ali, mostra ele. E minha nossa tia está gravando. E nós vamos fazer uns pastéis aqui bem gostosos. Daí na hora que chegar, nossos primos a gente mostra, porque eles são doidos para aparecer no canal. Então roda a vinheta. Daí logo, pausa. Nico, pausa, pode gravar. Peraí, pessoal. Só um minutinho que o vídeo tá escuro. Vem, Nico, chega mais pra cá. Pessoal, esses aqui são os nossos primos que nós falamos que ia mostrar pra eles. Essa é a minha prima Heloísa. Oi, gente. E esse é meu primo Vinícius. Ele é meio chato, tá? Não liga não. Esse fica tô brincando, eles dois são legais. Só a Heloísa que é assim, mais ou menos. E agora eu vou colocar um pedacinho do vídeo pra vocês verem nós três dançando. Abusada, mente. Abusada, Mas só que a profissão das minas é... abusadamente ela vai batendo, ela vai sentando. Tirando, né? Você viu como que eles dançaram? Nós três, acho que foi. Não lembro direito. Mas você viu o jeito que eles ficaram? Meu primo só fica no celular. Só sabe fazer isso. Assim, ó. A gente tirou um pouco o celular dele. Gente, tipo, eu e a Heloísa tá dançando há muito tempo. Depois ele foi dançar e já suou rápido. Olha isso, não. Só dá um ligue no cabelo desse menino. É, que eu tenho muito nojo. Eu tenho muito nojo disso. Gente, a gente tirou um pouco meu irmão do celular, né? É. E pessoal, a gente vai fazer tipo que uma taguinha bem rápida pra vocês do Eu Já e Eu Nunca. Então, vamos lá? Gente, ele vai falar. Batam pelo menos 10 likes aí nesse vídeo. Pessoal, 25 likes, tá bom? Porque vocês são foda, essa é moda. Então, vamos ao vídeo. Nós já esperamos as perguntas e as perguntas estão aqui no celular da mãe dele, da minha madrasta. As perguntas estão aqui. Primeiro eu vou separar as plaquinhas do meu irmão, minha, do Thiago Vinícius e da Heloísa, da Tayla Heloísa, que é a minha prima. E... peraí, pessoal. Pessoal, se o áudio tiver... Ó, se vocês não conseguirem escutar direito a pergunta, eu vou colocar na tela. Meu anjo. Peraí, pessoal. Tá meio complicado aqui, tá? Tá difícil lidar. Ai, Nicole. Peraí que eu vou desligar o Wi-Fi pra não aparecer mais nada. Gente, eu também vou fazer um canal. Desligamos a TV. Né, Nico? Eu não sei de nada. Bom, a primeira pergunta é: já peidou na sala? Eu já. A Heloísa já, o Nicolas já e o Vinícius? Já. Vai mais pra cá. Já. E colocou a culpa em outra pessoa? Mas foi um beijinho de leve, sabe? Foi de beijo. Porco. Eu nunca coloquei a culpa em outra pessoa. Eu já Próxima pergunta. Pessoal, eu já falei que eu peidei pro meu amiguinho. Ai, porco. Já fez cocô na escola ou no mato? Eu já fiz na escola, nunca no mato. Ela tem que falar a verdade. Eu nunca fiz cocô na escola nem no mato. Ela fez cocô na escola? Eu já fiz Não, no mato. Não. Depois na escola? Eu fui na escola também. Os dois foi na escola. E nunca no mato. Eu nunca caguei, Eu também, gente. mas nunca nos Nunca. dois. Nunca nos dois. No mato. Olha a letra maravilhosa, linda. Para. Próxima pergunta. Já mijou na cama? Isso. Nunca, gente. Nunca na minha vida. Já. Vai, Vinícius, coloca a pergunta. Ô. Calma, Nico. Já, pessoal. Nunca, gente. Já. Olha. Gente, eu nunca. Até de noite eu já mijei na cama. De dia. Tá, chega. Não, só de Próxima noite. pergunta. Não o vídeo inteiro, né? Vai ser agora. Próxima pergunta. Cadê? Já fez careta para a professora? Nicole, deixa eu falar. Pessoal, eu já mais na mente. Então Eu nunca. fico segurando. Então, Nunca. Gente, já fiz. Quando a eu fiz, eu não lembro. Sabe, quando a professora fala alguma coisa que eu não gosto, eu fico assim.
Gente, mentira, já fiz, eu Eu faço lembro. assim, Agora gente, eu ó. lembro. Eu mostro o dedo no meio, assim, ó. Quando ela vai de costas. E fica assim, ó. Na frente dela. Eu fico segurando, pessoal. Próxima Gente, pergunta. Pessoal, próxima pergunta. Já fingiu estar doente para não ir pra escola? Ah, quem nunca? Quem nunca, né? Quem nunca? Já. Eu acho que todo mundo aqui já. Porque uma coisa que eu não gosto muito é de ir pra escola, né? Quem não? Já, todo mundo já. Próxima pergunta. Já ficou bêbado? Nunca. Você já vinha. Já sim, você já ficou bêbado. É, Nunca. infelizmente, já. Gente, ele era neném, daí tinha feito uma batida de vinho com Nunca. Eu bebi Com leite condensado. Eu bebi Ah, mas no é dia forte. do Natal, mas eu não Mas fiquei você ficou bêbada, tá, bêbado? gente? Fiquei Com a minha não. prima Ficou sim, a Sabina Sabrina, falou que você ficou mas bêbada. eu não fiquei bêbada, não. Eu já fiquei bêbada já, quando eu era pequena também. E o meu tio tinha deixado uma latinha de cerveja do lado da piscina. Daí eu catei e virei a latinha. Gente, essa é a pergunta mais polêmica de todas. Tem que ser muito sincero. É a mais polêmica. Já teve namorado ou namorada? Já. De escola, gente. Namoradinho de escola. Já. Todo mundo aqui já. Não. Aí, aqui já até se casou, esse aqui já até deu um Eu não, gente, quase, mas não se casei. Agora, a próxima. Pessoal, eu só namorei mesmo. A menina me pediu pra me dar um beijo, mas eu fiquei com vergonha na escola. E minha professora sonhou disso. Ela sonhou, parça. Bicho retardado. Pessoal, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no nosso canal. E ative as notificações e compartilhe. mesmo. E eu vou Compartilhe fazer com um os canal. Não acredite nela, não. Um beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo.